Diretor, no vídeo de hoje teremos um bate-papo especial com o Rafael Barbieri, que é o novo gestor da Qualicorp aqui para a Serra Corretora, tanto para corretores internos quanto externos. Rafael, muito obrigada pela sua presença aqui com a gente, é um prazer tê-lo aqui conosco hoje. Eu que agradeço, obrigado pela oportunidade. Estou feliz em estar aqui, 8 anos depois, atendi vocês no passado, estou muito feliz de estar de volta. Rafael, para começar, a Mafre se torna uma nova opção de plano para os corretores, né? Conta um pouquinho sobre isso. Exatamente. A Mafre vem com um conceito diferente, né? Mafre, todos já conhecem nesse modelo de seguradora, mas como novidade agora na Qualicorp, com seguro saúde. Então, um conceito diferente, um modelo diferente, que é uma tendência para o mercado e que promete aí muitas coisas boas para o ano de 2019. A gente tem uma campanha de vendas bem forte rodando, né? Acho bom frisar a importância dela e como é que ela está funcionando. Conta um pouco para os corretores. A campanha da Qualicorp, ela já vem desde o ano passado. Então, esse ano promete vir também com mais força. Tem muita coisa para acontecer agora no ano de 2019. Muda um pouquinho, melhora para o corretor. Então, tem muitas coisas que vão acontecer, como eu falei. E a parte mais bacana é que o corretor que tem o seu cadastro com a Qualicorp, que já tem acesso ao portfólio de vendas da Qualicorp, vai ganhar muito dinheiro esse ano. A Quali acaba de lançar uma nova plataforma digital para vendas online, né? Conta um pouquinho sobre isso. É isso mesmo. A Qualicorp lançou agora no mês de dezembro. É uma plataforma de venda digital que já vinha sendo testada e agora está no nosso canal externo também, com muitas facilidades para o corretor, onde ganha-se tempo na venda. Já tivemos casos aí de proposta implantada em 2 dias. Então, todo aquele trâmite que tinha de conferência, de análise, de processo da venda, ganha tempo para o corretor vender cada vez mais. Uma ferramenta que está fácil o acesso, né? Todos os corretores têm acesso. É preciso que veja direto na sua plataforma, no caso a Serra, tem todas as informações já. Então, o corretor que entra aqui não sai com dúvida. Muito bacana. E para finalizar, você tem alguma dica especial para a nossa equipe de vendas aqui da Serra? Apostem na Qualicorp. O ano de 2019 promete, tem muita coisa boa. Nossas vendas vêm crescendo. O corretor que é parceiro da Qualicorp sabe o quanto é importante estar do nosso lado e ganhar dinheiro com a Qualicorp também. Bom, pessoal, é isso. A gente fica por aqui. Rafael, de novo, gostaria de agradecer a sua presença aqui com a gente. Eu que agradeço. E não se esqueçam de curtir, compartilhar e até semana que vem. Obrigado, gente.